Olá, amigos do curso Elétrica e CIA, aqui é o seu amigo Alex Lima. Vamos iniciar mais um vídeo bem bacana com uma informação técnica importante que trata de segurança da estrutura, tá? O pessoal costuma me perguntar sempre se pode fazer isso daí, montar uma estrutura para poder corrigir a inclinação do painel. Nessa foto que vocês estão vendo aí, provavelmente a queda do telhado está para o leste ou para o oeste, depende da posição que foi batida a foto. E o painel foi virado para o norte. Observe aí a pessoa que está lá em cima. Eu botei aqui, eu embacei o rosto dele, porque ele está ali em cima sem o equipamento de proteção individual. É bem perigoso fazer isso, tá? E ele inverteu, tá? E, sinceramente, isso aí tem que ser feito com responsabilidade. Quando eu, as poucas vezes que eu fiz esse tipo de instalação, gente, eu contratei uma empresa. Eu precisei fazer isso aí numa escola, aqui num curso de inglês bem famoso aqui na cidade. Nós pegamos aqui uma parceria e instalamos aqui no curso aqui em vários bairros. E nenhum deles teve que fazer uma estrutura. E aí, o que, que eu fiz? Eu simplesmente falei com o responsável que precisaria ser contratado uma empresa com um corpo técnico capacitado que iria fazer todos os cálculos para poder simplesmente fazer aí a estrutura disso, ó. Uma empresa que foi lá, fez toda a estrutura bonitinha, com cálculo de peso, de velocidade de vento. Então, eles fizeram isso e emitiram um laudo, tá? Eles emitiram um laudo. Esse laudo, eu incluí isso, pedi o projetista, que faz os projetos quando eu pego o serviço, que incluísse no memorial descritivo o anexo desse laudo. Então, quando foi para a homologação, a companhia elétrica viu que tinha uma estrutura que foi projetada por um corpo técnico que emitiu um laudo lá. Então, dessa forma, gente, não tem problema nenhum. Posso fazer essa correção que está aí? Pode. Claro que você pode fazer isso. Não tem problema nenhum. Mas, como eu disse, você vai precisar de ter um responsável técnico. E aí eu entro nesse assunto aqui, olha, falando o seguinte, olha só. Você vai ter que emitir um laudo, vai contratar um profissional. Fica muito, muito mais barato se você usar a inclinação do painel, a direção do telhado, né? E fazer o cálculo através de um software, tem até aplicativo, que você vai saber quantos painéis a mais você vai colocar para poder cobrir a perda. Aqui, olha, ele jogou para o norte para reduzir, para não ter perda. Ele inclinou, né? Fez a inclinação, talvez, na necessária para a região, e virou para o norte. Se ele colocar ele na queda, na direção do telhado, ele vai ter uma perda. E aí nós vamos ter que fazer um cálculo para saber quantos painéis a mais nós vamos precisar para poder corrigir, sem haver a necessidade de colocar uma estrutura como essa. Legal? O que que acontece? Eu vou colocar os painéis usando a direção do telhado, usar os suportes que existem no mercado, que já vem no kit. Então eu vou usar aqui e colocar a quantidade a mais. Por exemplo, vamos supor que esses 8 painéis que aqui estão, parece ser de 270, eu vou precisar de colocar mais 6 para corrigir, porque está virado para o leste ou para o oeste. Então, os 6 painéis a mais, ou seja, os 14, eu vou precisar de 14 ao invés dos 8, certo? Vai ficar mais barato do que você contratar um profissional, material que ele vai exigir, porque precisa de ter espessura, medida exata, material exato para fazer essa correção. Vai ter que fazer o cálculo da estrutura da casa, do telhado, para saber se suporta isso ou não. Enfim, são vários fatores, tá? E dessa forma, no nosso curso aqui, gente, sabe por que, que os meus alunos dificilmente eles têm problema com isso? Porque eu oriento. Pode ser feito isso? Pode.
mas fica mais barato você colocar a quantidade de painéis a mais e vai se tornar uma instalação mais segura. É, eu tenho várias aulas lá explicando isso, e dentro do nosso a da nossa área de membro tem lá contatos contatos de engenheiros e profissionais e até empresas que fazem esse serviço. Você vai ter que incluir no orçamento o que a empresa cobrar. Fica mais caro, tá? É, olha aqui também essa foto, olha. Aqui também tem uma estrutura que foi feita, tá? Observe que esse suporte aqui não está junto com a estrutura da casa, que seria as colunas. Tá fora. Ah, isso é perigoso. Olha esse aqui, gente, olha isso. Fizeram isso aqui, olha, colocaram um apoio em cima da telha com a madeira. O vento entrar por baixo, ele vai forçar isso aqui para cima, gente. Isso vai subir. Sabe o que vai acontecer? Isso aqui, olha. Essa foto aqui foi mandada, eu peguei isso no Instagram, nesse pessoal aqui, olha, MP Multiservice. Foram eles que postaram a foto. Eu tô pegando aqui para exemplificar o nosso vídeo. O que você acha que vai acontecer com essa estrutura que aqui está? Observe, olha, olha a estrutura. Tá muito fraca, dá para ver. Eu não entendo de engenharia civil, mas dá para ver que tá fraco. O que que vai acontecer? Isso aqui, olha. Olha aí a foto à noite, quando o vento bateu. Olha aí, destruiu. Espero que não tenha causado nenhum acidente aí com ninguém, tá? Espero. Aqui, olha, observe a mesma parede, a foto aqui à noite foi tirada de uma outra, de um outro ângulo, né? A foto foi tirada de frente e para mostrar que a pessoa corrigiu, virou para o norte, a queda do telhado está para o sul e eles jogaram isso para o norte. E aí, olha, bateu o vento, lógico. Olha a altura que tá isso. Isso aqui tá igual pipa. Botar um cabresto, uma rabiola, botar uma linha 10 aí, um 10zinho, dá para empinar uma pipa aí, olha. Não é? Porque quando o vento chegar aí por trás disso aí, vai realmente forçar, gente, vai forçar. O fabricante dos suportes que vem no kit, tá? O fabricante, como a Romanoli, né? A Solar Group e outros, tem um manual técnico, tem um datasheet. Que eu até peço o pessoal, ó, vai fazer o projeto lá no memorial descritivo, coloca o anexo do manual, que lá no manual vem dizendo o peso que vai suportar, vem dizendo a velocidade do vento, que geralmente é de 120 km por hora que suporta. Então, a estrutura que você vai comprar, que já vem para você colocar em cima do telhado, já vem com essas informações, tá? O que que o pessoal que faz esse tipo de instalação costuma relatar? Costuma relatar vários casos, como por exemplo, a companhia elétrica exigiu o laudo de quem fez a instalação aí, como vocês estão vendo. Quem fez a instalação desse bichinho aí? Ninguém sabe quem fez a instalação disso daí. Cadê o, vamos dizer assim, cadê o laudo disso daí? Quem fez essa instalação aí? Cadê o laudo? Então, já teve casos em que os meus alunos me relatam que a companhia elétrica exigiu e eles tiveram que arrumar um profissional para poder fazer o laudo. Ficou mais caro do que usar uma quantidade a mais de painéis para cobrir as perdas por causa da direção do telhado, que não é a melhor direção, vai causar perdas. E você corrige essas perdas usando uma quantidade de painéis a mais. Ah, é bem complicado isso, gente. Eu particularmente não recomendo. Em último caso, apenas em último caso, e se você for fazer isso, que você coloque aí uma estrutura bem feita por profissionais que entendem do assunto, pessoas que estão apta a emitir laudo, um técnico ou até mesmo um engenheiro, e vai ficar caro. Em último caso, não tem jeito, a gente precisa gerar a potência X. E para isso acontecer, para a gente alcançar a potência X, ter a previsão, essa previsão de potência, nós precisamos fazer ali uma estrutura para corrigir a direção dos módulos. E aí, em último caso, o projeto vai ficar bem mais caro e tem que ser feito de forma correta. Beleza, gente? Isso é importante, gente. Olha, compartilhe essa informação com o pessoal aí nos grupos. Você que é novo aqui no nosso canal,
Assina o nosso canal, temos conteúdo técnico informativo para profissionais, quem trabalha no mercado ou pretende trabalhar. E dia 9, 10, 11 vai rolar a Semana do Empreendedor Solar. Na descrição aí do vídeo, eu vou colocar para vocês aí o link para quem quisesse participar. É um evento gratuito que eu vou fazer uma instalação passo a passo lá no meu cliente. Vamos aprender a fazer o cálculo, a fazer um orçamento e a instalação. Beleza, gente? Deixe o seu comentário aí do que você acha, se você tem experiência, se você já fez esse tipo de estrutura, né? Se você já fez esse tipo de instalação e como é que tá aí, se já teve, já arrebentou, já soltou. Diz pra gente aí, participa, compartilha, dê um like e até a próxima aula. Tchau, tchau.